A nossa hospedagem com estilo de hoje é a quinta do portal Casa das Pipas, aqui no Douro. Estamos no Douro Vinhateiro, cercado de vinhas por todos os lados. Isso é só uma das coisas que faz esse lugar tão especial. Aquela ali é a Casa das Pipas, onde ficam 12 quartos. Tem outros quartos em outra casa, mais para o outro lado. E como vocês podem ver, a paisagem é essa aqui. São 15 hectares de vinhas e tem até este gazebo fofo, que é ótimo para as fotos, mas que originalmente é usado para casamentos. Aqui é o local ideal para quem quer relaxar e, claro, beber um excelente vinho. Que graça esses azulejos. E seguimos com este quarto delicioso. Ali temos uma janela com vista para as vinhas, mas isto aqui, sério, olhem esta varanda. Que coisa espetacular. E aqui na Quinta do Portal, além de visitar a adega, você também pode fazer, claro, uma prova de vinhos, que é isso que a gente vai fazer agora. Já provei alguns vinhos aqui na Quinta ontem no jantar e agora eu vou provar alguns outros.